vocês estão gostando. Desde sexta-feira passada, desde quinta-feira passada eu não fazia. Então já que eu vou pra Nova York, hoje eu decidi fazer mais um. Acabei de correr, agora tem que pegar as malas e ir pro aeroporto. Parado de gostar de fazer esses vlogs. Não é que eu tenha parado de gostar de fazer esses vídeos, eu acho massa pra caramba. Mas é que desde que eu voltei de Nova York, tem bastante coisa no escritório atrasada. Eu passei praticamente o dia inteiro trabalhando em papelada, que é chato pra cacete. Mas aconteceram algumas coisas também. Eu deixei a minha câmera cair. Eu recebi meu celular novo. Show, valeu AT&T. E eu fui no aniversário do baterista do Iron Maiden. Fora isso, tudo de sempre. 8 horas, meu voo é 9:30. Eu tenho mais ou menos uma meia hora pra chegar lá no aeroporto. Ainda bem que eu já fiz o check-in, mas a fila tá absurda. Cheguei a tempo, 8:30. Faltou uma hora pra embarcar, já fiz o check-in. Agora é procurar a saída. Tava bem cheio o estacionamento. Ah. Which floor? Have a nice trip. Passou a segurança. Procurar o terminal 40. Early morning, all passengers on the flight 2520 North of service to New York LaGuardia Airport. If you hold in a boarding pass for a seat assignment, you need to board the center of the way D41.
Acabou. Eu acho que eu nunca fiquei num quarto tão pequeno na minha vida. Olha o tamanho dessa cama. Eu acho que eu nem caibo aqui. Quarto pra anão, porra. Tudo pronto, almoçado no melhor, no menor hotel que eu já fiquei na minha vida. Agora eu tô indo pra uma reunião com um italiano aí que tá com interesse em investir nos nossos projetos. E depois eu vou mais outra na Câmara de Comércio. Graus Fahrenheit, isso é aproximadamente um grau, tá um grau aqui agora, puta merda. Agora eu vou botar a roupa de novo, quentinha, pra ir jantar.